Olá, tudo bem com você? Eu espero que sim. Eu sou o Fábio Costa, esse é mais um Ligados na TV, podcast do canal do Observatório da TV, este canal que cresce cada vez mais com o apoio de todos vocês que nos acompanham toda semana no podcast, nos vídeos que lançamos, no Fábio Costa Entrevista, que é nosso projeto mais recente, né? Obrigado sempre a vocês que já estão conosco nesse momento, né? Recebo aqui hoje, vocês já ouviram numa edição anterior, né? Glauber Ribeiro, tudo bem, Glauber? Tudo Ribeiro? bem, tudo bem. Poxa vida, estou muito feliz de retornar e a gente vai falar muito de novela, muito de, muito novela. de novela. Muito, novela, muito, muito, novela, muito, muito. Hoje eu fiz o contrário, né? Apresentei o nosso convidado e agora vamos falar do assunto do nosso papo, que é o quê? Agora, em 2024, um ano começando, vamos uh, especular, considerar, analisar. <laughs> As reprises que vêm por aí neste ano. E quando eu digo reprises, nós temos aí Canal Viva, claro. Uh, o, o vale a pena ver de novo a edição especial o Globo Play nos seus resgates agora também tem fragmentos né e podemos falar das reprises dos outros canais se houver brecha enfim a gente né nós temos um, um horário de reprise na TV Record na Record TV agora agora não tem mais nem TV só Record né é, vamos desconsiderar o da noite com o pecado mortal estou falando da faixa de reprise para tarde né no SBT tem reprise também né? enfim venha com a gente Glauber, eu pergunto a você, é, parece o nosso ex-presidente aí, o Michel, né? Sim. Eu me dirijo a você, Glauber, eu me dirijo a você. É... Primeiro eu vou te fazer uma pergunta que é mais capciosa, uhum. né? Como disse o Nilson, quando esteve aqui conosco, né? o Nilson Xavier, no Fábio Costa a Entrevista, essa é uma pergunta difícil de responder, porque eu não sou, você eu sei que é, mas é, eu não sou o público, eu não assisto nesse horário. Então, a pergunta que eu fiz a ele, eu vou fazer a você. Se você fosse escolher a sucessora de Paraíso Tropical, que ainda tem chão, inclusive, mas enfim, nós estamos falando de expectativas, perspectivas nas reprises de 2024. Que novela você reprisaria no lugar de Paraíso Tropical, levando em conta esse horário, esse histórico, essa receptividade dela? Tem gente que implica que não é tão boa, mas ela tem. Um grande bop para o horário em que vai o ar, enfim. Bom, eu, go eu gosto de duas, eu tenho duas opções. É Salve Jorge, porque ela tá sempre no top 10 ali do Globoplay. Sempre tá oscilando entre terceiro e quarto lugar, eu acho que é uma opção boa, tudo bem, a gente sabe do histórico da novela, mas para aquele horário eu acho que cabe muito bem é... e passione. Eu acho que passione também. Poucas pessoas é, ou se lembram, ou vejo poucas pessoas falando sobre a novela. E é uma novela muito boa. É uma novela muito boa, que Sim. fez muito sucesso, né? É, para quem mede por Ibope, né? <laughs> passione é uma novela de muito sucesso. Ela pode não ter começado assim tão bem, né? Mas ela já vem de uma novela que não ia tão bem também, que é Viver a Vida do Manuel Carlos. Gostaria de lembrar isso, né? E que é uma novela bastante problemática, enfim. E. E, Salve Jorge, você citou o Globoplay, né, é, claro, vamos dizer assim, é um outro público, tá? Sim. mas não deixa de apontar que existe, uma, um, digamos, um potencial, né, uhum. claro, sem dúvida, tanto é que a nossa colega de imprensa, né, a Carla Bittencourt, Notícias da TV, ela noticiou que eu nunca vou esquecer disso, porque estávamos no ar aqui ao vivo no dia e fizeram uma pergunta no chat. Oh, Fábio, é, você já sabe qual vai ser a substituta de, de mulheres apaixonadas? Aí, olha, não me consta nada oficial, né? mas quem sabe eles apostam em amor à vida. Eu lembro que eu falei alguma coisa assim. Uhum. A, enquanto a gente estava ao vivo, saiu a nota da Carla falando que ia ser Salve Jorge. Uma segunda-feira. E aí, no dia seguinte, saiu o Paraíso Tropical, divulgado pela própria Globo. Então, assim, eu disse isso na época e quero dizer de novo. A Carla mentiu? Não, não é que a Carla mentiu. Um abraço, Carla, inclusive. Né? Não, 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 ninguém quer dizer que ela mentiu. A fonte com quem ela dialogou, trocou essa informação, etc e tal, Carla é salve, Jorge. No dia seguinte, saiu o Paraíso Tropical. Mas por quê? É uma situação parecida com a dieta Mundo Bom e Avenida Brasil. Sim. Houve um embate interno, o, o Silvio de Abreu queria que fosse ETA Mundo Bom, mas a programação, coisa que o Vale, ganhou com a Avenida Brasil. Então, a uhum. Avenida Brasil entrou em 2019, o final dela já pegou a quarentena, né? Então ela tinha uma audiência ainda maior, Sim. Ela já vinha muito bem. Pegou a cama feita também de por amor, né? Não, aí eu falei do Viver a Vida do Manuel Carlos, esse é um caso diferente, por amor, um sucesso, tal, na reprise, etc. E uh, Eta Mundo Bom acabou sendo favorecida pelas circunstâncias também. Ela faria sucesso, eu acredito, mas com todo mundo preso em casa, ela fez ainda mais, Sim. né? Que acho que a maior audiência do Vale a Pena Ver de Novo, em não sei quantos anos, né? Uh, ainda que a gente leve em conta que estava todo mundo sem poder sair. Mas... É, salve Jorge, claro, a gente pode entender que, diante disso, é, possa ser uma potencial substituta de Paraíso Tropical, até por ter, ter ficado nessa, né? Paraíso Tropical, salve Jorge, né? Uhum. Por que será? Outra pergunta que eu te faço. Por que será que Amor à Vida até hoje não entrou, sendo que até na Veja, durante o período em que não tinha novela inédita, chegou a sair que eles estavam entre Amor à Vida e qualquer outra para entrar no lugar de de a força do querer eu acho não lembro agora mas enfim o que você acha que amor à vida em agora quase 11 anos já ela não entra caramba é... eu acho que futuramente ela vai entrar claro pode ser que leve algum tempo eu acho que o outro lado do paraíso ainda virar antes de bater no microfone virar antes de Perdão, até perdi o raciocínio, desculpa. De amor à vida. Amor Isso, à vida. obrigado. É... O outro lado do paraíso virá antes de amor à vida. Olha, eu gosto dessa história, mas eu acho que é uma história um pouco confusa a de amor à vida. Eu não sei se Cal... causaria uma estranheza pro... pro público lá do sofá. Não não tenho. Estou falando o que, que eu acho, mas. É... Eu acho que tem outro. Não, não sei dizer o fator né, da, da emissora escolher. Tipo. É... Determino essa novela, passo essa na frente, sendo. Olha, essa aqui deu muito, digamos, vai, que seja por seleção de bop. Olha, essa aqui deu mais audiência. Se fosse assim também, poxa, fina estampa já era pra ter vindo muito tempo, não vale a pena também. Antes da pandemia. Acabou que veio, né, é, substituindo a né, noite lá, né. É, eu acho que é mais por, por causa de fatores da emissora mesmo, de, de escolha. Ah, é porque ah, é. não é não é um prazo fixo, senão a gente se, é, é, teria uma previsibilidade muito grande, né? Uhum. Uma época até dava para ter, porque a jogada era quatro anos. Sim. A novela demorava quatro anos, três, quatro anos, né? Cinco no máximo. Então você já ah, se assim a moça lá para 2010, em 2006, né? Agora ela tá passando no Viva. É, essa assim a moça lá para 2010 ela deve entrar, é batata, né? Lá estava ela em 2010. mas é, eu acho que Amor à Vida não entrou porque, é, vamos dizer assim, eles resolveram apostar em outras opções menos arriscadas, né? Embora geralmente a tarde o Valsir vá muito bem. Uhum. Mas Amor à Vida é uma novela que tem... Ela tem um começo muito forte, né? Assim, não que isso atrapalhe, assim, é, Paraíso Tropical também tem um começo forte. Mas... É, ela tem um começo muito forte, aquela coisa de jogar o bebê na caçamba, né? Sim. É um negócio puxado. Aí tua avó tá assistindo à tarde lá. É meio complicado isso, né? Não é à toa que certas novelas, certas reprises são sempre de novela das seis, novela uhum. das sete, né? É aquela novela pra avó, assou um bolo, né? Tá ali assistindo. Mas se a gente for pensar também, a, exemplo, se a dona do pedaço vier a ser reprisada, a mesma coisa. A gente tem uma Fernanda Montenegro atiradora. Maravilha. Bota, atacando fogo no Maravilha. povo. É uma pena que ela não, não é? tenha atacando fogo em todo mundo 200 capítulos. <laughs> né? Fantástico. Ai, ai. Mas, a, mas a, a, agora eu te pergunto, muito bem. Você escolheria, tá na sua mão, salve Jorge ou Passione? Sim. Né? Agora vamos para algumas horas mais cedo. Mulheres de Areia um dia acaba, né? Não é que eu, que eu esteja reclamando, tá, gente? Eu gosto muito de Mulheres de Areia, inclusive. E de vez em quando eu dou uma olhadinha nessa reprise, embora eu tenha acabado de ver faz poucos meses aí. Agora tá com um ano já, né? Assim, virando o ano passado eu tava vendo, mas para o lugar de Mulheres de Areia? É, eu acho que já passou da hora de bom sucesso. Bom sucesso, eu acho que ela precisa voltar. Eu gostar, De verdade, eu gostaria que fosse no Vale a Pena. Antes do horário, para anteceder as novelas das seis. Se fosse minha escolha, mas para o horário da edição especial, eu gostaria de ver Bom Sucesso. Bom Sucesso. Bom Sucesso. Eu acho que é uma novela leve, vai agradar o pessoal na hora do almoço, vai cativar quem não conhece a, a novela, ou quem já assistiu vai reconquistar. Eu acho que é uma novela boa e a história é muito forte também. Bom Sucesso. Agora, muito bem, eu, eu disse a você, o que você colocaria, não vale a pena ver de novo. E o que você colocaria na edição especial, certo? Agora eu vou fazer sobre os mesmos horários outra pergunta. Para você e depois eu falo as minhas da, dos, das quatro Sim. coisas. Uhum. Para você, o que é que eles talvez coloquem? Não é você que vai colocar, são eles de acordo com o que eles estão fazendo no, no, na edição especial e não vale a pena ver de novo. Eu acho que vai. Para edição especial, eu acho que vai vir uma edição também especial de 30 anos de A Viagem. Eu, eu acho que vai vir uma reprise novamente de A Viagem. Oh, Deus abençoe. Eu <laughs> I, Iremos ter Ivani novamente aí às tardes, então. É... É, mas não sendo o sexo dos anjos, é lucro de todos, né? <laughs> deixa deixa para quem assistiu. <laughs> é, não sendo deixa o sexo pra... dos anjos, é um lucro para o Brasil. Eu acho, porque assim é. É uma audiência já garantida. O pessoal gosta. É, uma outra novela também que eu acho que cairia bem, é, eu acho que seria bacana acompanhar, seria Além do Tempo. Além do Tempo. Uhum. Espelho da Vida também eu acho que seria bacana, mas eu acho que o, o pessoal tem aquele começo que é meio confuso. Então, eu acho que... Não sei se a edição ia truncar também. Então, tem, tem esses fatores, né? Sei. Mas... É, eu acho que a emissora vai colocar a viagem no, na edição especial. Ah, tá certo. É. E para depois de Paraíso Tropical. Vem, salve Jorge. Salve, aí, salve Jorge. É, aí salve você Jorge é colocaria mesmo. e você também acha que eles vão sim, colocar. Sim. Muito bem. Vai vir na sequência. Então, eu acho, para a gente fechar esses dois horários da Globo, né? Eu acho que a edição especial. Eu não colocaria a viagem, mas eu acho, também acho que vai ser. Eu acho também, acho é bom. Eu, eu também eu... acho. Eu acho, também acho que vai ser a Viagem. Eu não colocaria porque é o seguinte: é... existem muitas novelas adequadas para o horário. Eu não digo nem que não foram reprisadas ainda, que você falou do bom sucesso e tudo mais. Mas a, a... tem muitas novelas legais que, digamos assim, são menos reprisadas do que a Viagem. Sim. Né? É, eles poderiam colocar é... História de Amor. Que passou no Viva, entrou no Play, um ótimo um texto do Manuel Carlos, sempre faz sucesso, né? é uma novela muito boa. Eu gosto mais de história de amor, do que de como espectador, né? do que de todas as novelas das oito do Manuel Carlos. Menos Baila comigo. Baila comigo passa, ou se iguala, que seja. Uhum. Mas eu gosto muito mais de história de amor do que de mulheres apaixonadas, que nascem família, por amor, do que de felicidade, que era seis horas, nem se fala felicidade, é, felicidade, enfim. É. E assim eu colocaria uma outra novela, por exemplo, história de amor. É, é, aí já é mais, né? Assim, o que eu colocaria, sei lá. Força de um desejo, é uma novela linda, né? E é muito boa. Mas o público, não sei se ia dar muito certo com esse negócio de é, novelas que está transparente de passar. Então é meio complicado uhum. isso. Mas é, eu, eu, eu daria espaço para novelas que talvez são boas, são adequadas para aquele horário e não entram, né? É, é, coração de Estudante é um anjo caiu do céu, né? É, enfim, né? tem, tem opções muito interessantes, assim, que eles é, parecem que esquecem, né? Mas tem uma novela que eu acredito. Tem duas novelas que eu acredito que desse horário de edição especial, elas vêm logo logo. Ainda que venha a viagem, elas vêm logo logo. Da Cor do Pecado e Caras e Bocas. Essas duas eu acho que pode contar. Pode contar. Se não for já uma das duas, aí, Sim. no lugar, aí, vamos lá. E vale a pena ver de novo. Então, bom, o que eu colocaria. Fábio, você vai escolher. Levando em conta as circunstâncias todas do horário e tal, para substituir Paraíso Tropical, eu acho que eu colocaria Páginas da Vida, do Manuel Carlos. E isso vai ser um paradoxo aqui para as pessoas que assistem, né? Porque, assim, não é que eu deteste as novelas do Manuel Carlos, pelo contrário. Eu não gosto muito de Páginas da Vida, realmente. Mas eu, eu estou pensando em quê? Se o horário vai funcionar, o que naquele horário uhum. dá mais certo, geralmente, tá? Então, acho que páginas da vida, que nunca foi reprisada na TV aberta, inclusive, né? Ela tem um apelo de emoção, assim, muito grande. A Lília Cabral, muito bem, né? O Marcos Caruso, a Regina Duarte, Sei. por que não? A Regina Duarte, muito comovente. Ela é aquela mãe da menina, né? Da, da, da Clarinha, que a Joana Mocarzel, né? Uhum. Você se emociona muito com ela batendo o pé para a menina ser aceita na escola, não ser chacota, não sofrer bullying. É, é, é muito bonito aquela Helena. Amorosamente, lá, aqueles é. namorados dela não é muito legal. <laughs> né? Ela com o... nada contra os atores, né? mas José Maier, o, o, o Greg, o Marcos Paulo, doutor Diogo, né? Então, mas a Helena, enquanto mãe, aquela coisa. Da... Aquilo eu achava fantástico. E acho que pode funcionar. Sim. Que eu colocaria, né? Agora muito bem. O que eles vão colocar? Se não for Salve Jorge. <laughs> Se não for Salve Jorge, eu apostaria em Amor à vida. Uhum. Amor à vida. Porque Terra e Paixão já vai ter acabado há bastante tempo, né? Ou há algum tempo. E tirando uma coisa excepcional aí vamos dizer que eles lancem caras e bocas de tarde né então aí não vai ter outra novela do Valseiro no mesmo ao, ao mesmo tempo e amor à vida eu acho que é o tipo de novela que eles não devem deixar envelhecer muito porque senão ela padece de um mal que por exemplo cobras e lagartos passou né cobras é. e lagartos é uma novela de muito sucesso é, se eu não me engano é até a maior audiência não, a maior não, mas é uma das maiores audiências da década de 2000, na faixa de sete horas, né? Sim. Acho que é Da Cor do Pecado, a primeira. Uhum. Em segundo lugar, é Cobras e Lagartos e Cubanacan, não lembro agora. Ou Uga Uga, não, realmente não lembro agora, mas enfim. E é, Amor à Vida, eu acho que é uma novela que eles, eles poderiam aproveitar logo, já que não aproveitaram da pandemia para cá, e mesmo antes, né? em 2014, como a gente falou, né, 2014, não, 2024, em maio, né, vai fazer 11 anos já que a novela estreou, né? Já é um tempo razoável. E as mais velhas do que isso, algumas já tinham sido reprisadas, que é o caso da própria Mulheres Apaixonadas, né? Não são novidade, não vale a pena ver de novo. Agora, Depois da Terra Prometida, que tem muito chão, você vem com o Rico e Lázaro ou <laughs> Jesus de novo? O né? Jesus de novo? Jesus. Porque se não me engano, foi isso, né? Acabou a terra prometida do do, do Renato, o modesto, né? Sim. Aí veio Rico e Lázaro, né? Uhum. Aí depois é Jesus. E depois Sim. é Apocalipse. É isso, né? Não lembro Tem agora. Je, é, Jezabel veio de, por último. Jezabel veio depois, Jezabel veio, por Jezabel por Jezabel último, veio é. depois já de. Depois de Apocalipse. Veio é. antes de amor sem igual. Igual, é, é, é. igual. É, amor sem igual. É, é, já que eles estão seguindo a ordem parece né teve os dez mandamentos aí teve agora a terra prometida então o rico e lázaro provavelmente é, <laughs> já tá um pouco fria da noite Sim. né também ou se não inverterem e colocarem amor sem igual né amor sem igual no meio da tarde acho que não passa é, é, esse horário aí, tinha dois horários aí podia ser uma é. bíblica e outra não aí tiraram ou topíssima, uma topíssima né top topíssima topíssima, ah, topíssima é uma opção mas eu acho que topíssima se Pecado Mortal agora tiver um bom desempenho <laughs> até o final da reprise da noite, né? Que é um horário Sim. excepcional e tal, batendo com Big Brother e tudo, eu acho que Topíssima é pro lugar. Sim. Topíssima é, não... é um pouco mais adulta, né? Do não que. não me conformo com esse título ainda, meu Topíssima. Deus. Topíssima. É muito estranho. É péssimo, né? É péssimo. É, Topíssima <laughs> é um título horrível. Topíssima. Riquíssima. É? Aí a pessoa fala: ah, mas existe belíssima. Tudo bem, mas bela? Belíssima. É. Ah. Top, topíssima. <laughs> Por rindo. favor, Clarita, né? ah. Por favor, Clarita. Gente, mas, mas, esse horário de Pecado Mortal, é, primeiro que assim, já comentamos. Eu acho um desperdício jogar Pecado Mortal em cima do Big Brother. A novela é muito boa para ser e, e, né? A gente pode ter surpresas, claro mas eu não jogaria uma novela tão boa quanto é Pecado Mortal, é, assim, é jogar o boi no, no rio cheio de piranha porque o Big Brother por pior e mais marasmo e mais chato que seja, vai ter uma audiência que o pessoal vai ver aquilo pra falar mal sim né? E Pecado Mortal é um desperdício jogar em cima do Big Brother. A novela não merece isso. E fora que é uma parcela do público re, é, reassistiu ela na Rede Família, quando ela foi reprisada. É. Né? Então, não é todo mundo. Então, pra, pra, pra quem assistiu a TV Record, já fazem o quê? Mais de 10 anos é. que passou. Ela então, é da época de Amor à Vida. É. é. Então, para quem acompanha pela Rede Família, é menos tempo. Né? Então, tem gente que assistiu na é, é, reveu lá ela na íntegra. Acho que, se eu não me engano, acho que passou. Teve reprise a, no, à noite e eles repetiam à tarde, se eu não me engano, um, um capítulo. com um é? um horário alternativo, Isso, né? É. Aí reviu na, na, na. Passou na... em dois horários lá, é. É. E eles passaram as novelas do Lauro lá, né? Passaram a cidadão. As, as novelas não, mas passaram cidadão brasileiro. Sim. Então, era aí que eu queria chegar. Esse horário de pecado mortal, ele poderia existir. Tudo bem, pecado mortal foi um boi de piranha. Ali contra o Big Brother. Mas aí, pro lugar, você põe Cidadão Brasileiro, põe Poder Paralelo, põe Ribeirão do Tempo, põe Vidas em Jogo numa reprise decente. Vidas né? opostas também. Vidas opostas também. Claro que foi outro boi de piranha em cima da Avenida Brasil. Sim. Né? É sempre bom lembrar isso, porque é injusto. Né? É, tudo bem, por um lado é positivo que eles acreditaram no potencial da novela. Então, bacana. Mas não deu, né? eles não tinham como saber no caso de vidas opostas vamos dizer assim dá para desculpar porque eles não sabiam se ia dar certo a novela estava estreando junto Ok Sim. mas Big Brother é muito enraizado que o pessoal vai querer ver Depende muito da escalação do ano também. É. Tem ano que, poxa, tá maravilhoso, mas tem ano que tá sofrível. É. Então depende muito desses fatores é. também. É. E aí você tem mais ou menos audiência, mas de qualquer maneira é, é muito estabilizado, sabe? É como você, né? Tem um programa que tem sempre um determinado patamar de audiência ali. Uhum. Então você joga a novela em cima. O público fiel de reality show não vai trocar o Big Brother por uma novela. Ainda mais uma reprise. Se fosse uma novela inédita, né? Enfim. Nada contra uma novela. Como a isso, própria eu gosto Elidas muito. Jogo também, eles, eles fizeram um mega compacto, né? De, de, não, acho não que torneio de nem, 50 capítulos, não né? Não foi nem compacto. Foi acaba com isso aí, né? Não foi nem compacto. É, fosse compacto, tinha sido bem editado, né? Sim. Porque ela passou muito assim, interessantemente, né? Uh -huh. E aí resolveram, ó, daqui uns 10 dias tem que acabar. Aí começou a ser duas semanas por dia. Vamos lá. Né? Sim, é assim. nossa, terrível. Você acompanhar no resumo, no capítulo que começa hoje no capítulo que termina, era um negócio. Né? Nossa, eu acho uma falta de desrespeito com, a... com as pessoas mesmo que estão acompanhando, né? É... é, se você não viu da primeira vez, principalmente, é, é triste. Ela já tinha sido reprisada à tarde. Nessas Sim. reprises de 300 capítulos, uhum. né? Que é um saco também. Mas <laughs> é, enfim. Mas eu não sei o que é pior também. Você fazer isso ou fazer a edição especial que é interminável e ela dura um pouquinho menos do que mais tarde. Então, você... O, o capítulo da edição especial é basicamente o mesmo original. Ele começa e termina igual. Uhum. Mas eles tiram cinco minutinhos ali do meio. Né? Então é triste isso, porque você tem uma sensação que está vendo a novela inteira, mas não está. Tá. Né? tá. Uh, no SBT, no SBT, você agora vai. É, existe todo um movimento de puxar a grade noturna mais para cima, né? Então, cúmplices de um resgate não tem uma perspectiva de substituição, né? Uhum. Uh, mas quando eu digo perspectiva de substituição, é assim: a novela pode não estrear assim que termina, mas pode passar um tempinho e eles botarem de novo no horário e atrasar a linha de show de novo. Né? Até porque tem dado certo uh, esses anos todos E a própria cúmplice de um Resgate, essa reprise, tem um desempenho melhor do que de Romeu e Julieta Que vem antes e é inédita, Sim. Né? ou pelo menos igual não. Então, é, é, isso é claro que eles pensam Mas de tarde, aí não importa muito qual é a novela Porque, é assim, são as mesmas novelas, né? Sim. É, coração indomável abismo de paixão e paixão de é. abismo e tá tendo e um tá movimento real de... também à tarde né eles estão querendo colocar um programa vespertino né é. É, então já vão alterar o horário das novelas ali também né é, vai, E aí é um tipo... problema isso é um problema para quem é para comp... está acompanhando já tá acostumado com um certo horário então é. vai, vai a novela vai para um pouco para mais tarde é, é um problema então... né e eles não estão abrindo muito que que fazem que que não fazem né mas a mas a você está olha isso, isso é uma coisa que eu, eu realmente não mexeria ou não mexeria tão profundamente porque assim claro tem que mexer tem muita coisa para mexer mas não isso a novela mexicana tem vários dias que ela é a coisa que dá mais audiência no SBT sim tanto uma reprise de uma novela que nem passou há tanto tempo quanto uma novela inédita Aí você me desloca esse público que não quer ver o Vale a Pena Ver de novo, que não quer ver a novela das seis e nem o, o jornal local e tal. Você me manda esse público de bandeja para Globo porque você vai jogar essa novela mexicana para duas horas da tarde. Pode isso, Arnaldo? <risos> não. <risos> Sabe, não pode. Eu, eu, eu teria cuidado com isso. Mas já teve, novela mexicana na né? SBT já teve tantos horários, já, né? Já passou uma, já passou as duas, já passou as três e meia, já passou as seis, passou já passou as nove as da manhã. Sim. Né? <laughs> e aí, né? É um negócio. É, é porque assim, tudo bem, você pode até reconquistar um público. Uhum. Um público que talvez não possa ver 5, 6 horas, Sim. ok? Mas não vai ser o mesmo público. Teve um tempo que você o joga SBT, o público né? fora. Sim, teve um tempo que o SBT foi o canal das novelas, né? Começava um horário X lá no começo da tarde e até a noite, né? É, Só parava. A novela, tinha cara. um filme no meio, né? E aí um horário que tinha desenho, chaves, não sei o que tal. Tá? O programa livre essa época já mandaram pra meia-noite, né? Com a nossa. É... Babi? Babi, né? Se eu não me engano, entrou à meia-noite com a Babi e teve uma moça depois a Lu Barsotti, não é isso? Sim, pois é. E aí já era de madrugada. Mas o, o... é porque eles queriam fazer com a Babi o negócio da MTV que falava de sexo, né, umas coisas assim. Uhum. E aí de noite era, era interessante para isso. E o a, a novela mexicana começava é... tinha às vezes umas reprises alguma coisa, mas aí às quatro horas da tarde de amor Aí tinha duas novelas. Tinha a... Cass... Quando estreou, né? Tinha a Cassandra, né? Que não é mexicana. Que não é mexicana. É da Venezuela, né? Sim. Acho que é da Venezuela. Sim. Com a Coraima Torres. Eu nunca esqueci o nome da atriz. Coraima Torres. Que ela era muito bonita. E... Depois, em seguida, tinha... Eu não lembro agora se começou a passar junto... A gente começou a passar junto com a Cassandra. Eles passaram os capítulos da usurpadora com aquela empregada demoníaca lá que a Paulina <laughs> tá doente, né? Não Sim. sei o quê, e ela quer o marido dela, a Yadira Carrijo. né? Não, ah, além Fazia. da usurpadora. Além da usurpadora. E aí, depois disso, estreou. Eu não lembro se estreou a Cassandra depois disso, eles aqueceram o horário para isso. Eu realmente não lembro. Ou se foi a reprise da usurpadora. Aqui, que é o que faz mais sentido, inclusive. Uhum. Aquecida por esse além da usurpadora. Foi a primeira, a única vez que passou antes, eu acho, né? Eu é, acho que sim. Sempre é como sequência, então passa depois. Ou passou a reprise e teve esse capítulo especial, detalhe de depois. De... Eu não lembro mais. Realmente eu não lembro mais. Eu assisti. Na época eu assisti. E aí depois vem o passo a repasse. Reprise, né? Aí tiraram o passo a repasse e botaram mais uma novela. Que era uma novela para criança. Que chamava Amigos para Sempre, se eu não me engano, né? Amigos para Sempre. E aí passaram várias novelas na tarde de amor. Lá, é, é, teve o Sigo Te Amando, teve a. Amor Real, Camila. Camila, amor real era mais cedo. Amor é, não, Real era 1h45, eu acho. Com a Adélia, Ad... né? Adélia Noriega, né? Adela Noriega, é. Sim. Adela. É, Adela Noriega, é. E. Que é a atriz é, a, da Camila, a Bibi Gaitan, né? E a Adela Noriega, todo mundo fala da Thalia, tá? A Thalia é realmente muito bonita. Mas a Adela Noriega, para mim, é a atriz boni mais bonita das novelas Sim. mexicanas. A Adela Noriega e a Bibi Gaetan. A Bibi Gaetan, nossa, eu, eu, eu era moleque, né? Na época eu tinha o quê? 14, 15 anos. Fiquei hipnotizado pela Bibi Gaitan. A Bibi Gaetan achava ela linda. Eu assistia Camila para ver a mulher, que eu achava ela muito bonita. Sim. E a, e ela, <laughs> que ela tinha um marido lá, um boy lixo lá, que casou com a outra tal, e ela esquecida na aldeia dela lá, tal, achando que ele que ele era um marido maravilhoso, tinha ido para a cidade trabalhar, Ziguei, ele já estava noivo da filha do patrão, né? Uhum. Que era a da Damari Lopes, que depois fez a, ela, ela fazia uma das meninas do amigas e rivais, eu acho, mas, mas foi depois. Mas, enfim, é, reprises de novelas mexicanas, quais você colocaria, levando em conta o que tem sido reprisado, o que não? Provavelmente aí o que virá aí é novamente, eu acho, três vezes Ana. Tá recente, mas eu acho que vai vir de novo. Tão ruim essa novela, três vezes <laughs> Ana. A dona, eu acho que ela vai pintar de novo aí, tar... Na... ou, ou vem aí num horário mais cedo, ou à tarde, porque Lucera é sempre sinônimo de sucesso. Lucera mas... e Gabriela Hispanic né? Gosto da é. novela, mas assim, ela repetida a esmo, fica enjoado. É. É, enjoa, enjoa, enjoa. E eles deviam repetir a versão brasileira da mesma história, né? Amor e ódio. Sim. É, porque passa a novela brasileira, é só Marisol, Pícara Sonhadora, Pequena Travessa. Marisol, Pequena Travessa, Pícara Senhora. De vez em quando perola negra, né? De vez em quando Pérola... mas ela tá esquecida já também, né? Pérola <laughs> negra já não estão usando mais. Poderia passar. É, acho que daria certo de novo. Ou dessas que passaram também, pode ser se nos deixam, pode ser que volte também, né? Fez uma. Deu uma boldiça, o pessoal ficou. Durante muito tempo falando, por ela, é, por ela sou Eva. Não, por ela sou Eva. não, não tô me recordando. É, por nunca. ela sou Eva, que é. Isso, ela. é. O pessoal falou. Especulou-se muito que ela ia voltar. que o Jaime Camil se isso, desse isso de mulher, é. né? É uma comédia, né? Sim. Especulou-se muito que ela ia voltar. Mas até agora. Pode ser que sim, pode ser que não esse ano, quem sabe, né? É porque por ela sou Eva, se eu não estou em enganado por ela, só, Eva não foi exatamente um bom número de audiência, uhum. né? Não que eles levem isso em conta, senão não tinham reprisado Sim. jamais. Te esquecerei, né? Sim. Mas, né? Nada contra, inclusive jamais te esquecerei. Rendeu coisas muito boas. Clarice Bujan fazer uma mulher alcoólatra, né? Muito boa. A mãe da dona do bar que era Vera Zimmermann chamava a Sucena, Sim. se eu não me engano, né? A gente chama Vanderlei né? Tio Vanderlei, Vanderlei Cardoso, Cardoso aliás, é, né? Tio Vanderlei Cardoso. Tinha o Eduardo Silva. Tinha a Glaucia Graeb fazendo uma personagem que não é má. Ela fazia preira uma preira, né? Ela é a Chica Lopes. Eram duas freiras. Chica Lopes! Adorava Chica Lopes. Ai, dona Lola! Se eu pudesse. Ah, Eu tenho um amigo que ele ri tanto. Eu fico tirando sarro dele. Eu falo: ai, dona Lola! Se eu pudesse, eu trabalhava de graça para senhora. Mas é que eu tenho meus sobrinhos para sustentar. Ah, ela é maravilhosa. A pobre da Durvalina, coitada. E, assim, ok, você falou, eu acho que nas mexicanas, é, levando em conta que eles vieram de novo aí com abismo de paixão, que passou a segunda, terceira vez, aí não tem nem muito tempo. É, sim. É, eu acho que em reprise de novela mexicana, eles... É, existe uma... existe uma No final do ano, né, houve um papo até o Thiago Fernandes, né, no Almanac Latino, uhum. conversou com o Vanucci, né, sobre a madrasta da fábrica de sonhos, né, os remakes, uhum, né, sim. que o SBT, apesar da usurpadora não ter dado certo, que eles iam comprar, iam passar. Uhum. Iam comprar não, que já tem a exclusividade, mas iam passar e tal. Muito que bem. É, mas caso isso não aconteça... Eu acho que a própria Madrasta com a Vitória Rufo poderia ser reprisada. Essa é uma novela forte. Sim. Uma novela que o público do canal tem uma simpatia muito grande. né, Então, a própria Madrasta e, e talvez também das novelas mexicanas, eu acho que é, essas que a gente falou, Camila, é, Maria Isabel, Maria Isabel Sim. com a Adela Noriega, né? ela fazia o papel da Índia. É... Maria Isabel é uma novela que fez sucesso na época, inclusive. Ali naquele horário de video show, vale a uhum. pena ver de novo. E Amor Real acho que nem tanto, mas Maria Isabel sim. E são novelas muito boas. Elas mereciam, até pelo sucesso. Tem gente com saudade é. dessas novelas até hoje, sim. né? Nada impede. Fora a qualidade de imagem, umas uhum. coisas assim, mas nada impede, sim. né? E... Reprise brasileira não dá pra gente contar muito, né? Eu nem tenho mais esperança. Ah, eu queria que eles passassem eh, sangue do meu sangue, essas coisas. Hum, eu já perdi. já é. perdi a esperança <laughs> já. Né? Quem sabe ver alguma coisa no, nesse app novo deles, né? O que eu acho que é muito difícil. Vai, só vão transferir o conteúdo que já existe do, é. de, do anterior pro novo, né? Do, do SBT né? Vídeos. É. Eu, é. Acho, eu acho difícil também porque existe uma questão dos direitos, Sim. né? É... O, o caso mais flagrante, né? A gente sempre comenta, éramos seis. O direito uhum. é dos autores, os autores venderam, Sim. agora são da Globo. E sem os direitos do livro e sem os direitos daquele texto, não adianta nada eles terem a versão deles. Uhum. E não podem usar. Sim. Né? Isso vale para as pupilas do senhor reitor, o dono do texto é o Lauro César Muniz, né? E o dono do texto da adaptação é quem fez a adaptação Sim. Bosco Brasil Ismael Fernandes né Analia Alvarez então é complicado aí você tem sangue do meu sangue que é do Vicente Sesso. já caducou provavelmente os Sim. direitos aí tem que conversar com o homem de novo ele já não gostou de como foi feita a novela tanto que ele pegou para si né uhum. ele não ia fazer nada na novela era o Paulo Figueiredo que escrevia ela né? Paulo com Figueiredo a... com a Rita Buzar. Isso. E eles, eles, como se diz hoje em dia aí a juventude, eles tretaram né? o Vicente Sérgio. C... Essa não é uma palavra que sai da minha boca assim, com essa facilidade, né? Mano, né? Eu, eu, sou, eu sou de outra geração, eu não. Né? Tenho 72 anos, eu não. Eu não, eu não. Eu não, não essa, eu, nada contra, mas não é uma gíria que é do meu tempo, né? Ela não Sim. brota naturalmente. Né? Mas o, o Cesso, ele, ele não gostou do começo da novela. Uhum. E aí no, no, no início, no início? Não. É, é no, acho que, se eu não me engano, a primeira versão dos créditos, né? Aparecia assim. É, sangue do meu sangue. Livre adaptação da obra de Vicente Cesso. Né, escrita por Rita Buzari e Paulo Figueiredo, colaboração de Escila Pedroso. Era um negócio assim. Sim. Aí depois, quando ele assumiu a novela, apareceu escrito assim: obra escrita e adaptada por Vicente Cesso. Né, que aí é eles mudaram a abertura da novela uhum. e o nome dele aparecia do lado de um farol, assim, na beira da praia. Né? Sim. A obra é escrita e adaptada por Vicente. Eu assisti essa novela quando passou, né, que é a única vez que passou. E eu gostava, porque assim, essa época a novela passava duas vezes. Né? Então, eu podia assistir. Antes e depois de Fera Ferida? Não, que não, novela que passava na Globo? Era. Próxima vítima. Sim. Aí ele falava, né? Depois de, depois de cara e coroa e reapresentação, depois de a próxima vítima. Então, às vezes eu assistia o capítulo duas vezes, porque ela ia passar enquanto estava passando o Jornal Nacional. Uhum. E tinha coisas que minha mãe também não gostava de ver. Ah, eu não quero ver esse negócio, desse plantão médico, esse negócio. Então, vamos ver a novela. Então, assistia Sangue do Meu Sangue. Eu gostava de Sangue do Meu Sangue. E claro, eu hoje adulto e aproveitar muito mais, né? Sim. eu tinha eu, Quando a novela passou, eu fiz nove anos com a novela no ar, né? Então, claro que hoje eu ia entender muito melhor a abordagem histórica da novela, né? O tempo de Dom Pedro II. Uhum. Eu, eu tinha a princesa Abel, né? a novela que era Irene Ravacha eu lembro bem disso. Uh, e tinha uma moça muito bonita que ela fazia, ela fazia, ela fazia uma sobrinha da Bia Seidel, a Viviane. Né? a a, a Seidel era pola pola Renan. e a sobrinha dela, chamava viviane era a Cláudia provedel era uma atriz muito bonita muito boa ela fez no... ela tinha feito na mesma época se eu não me engano ela tinha feito a idade da loba a band acho que ela fez primeiro a idade da loba e depois ela foi fazer sangue esse... Um negócio assim, não lembra não mentira uhum. é, não é isso mesmo é isso mesmo e aí, a, a Cláudia Provedel, esse papel dela na TV Celso era da Rosa Maria Murtinho, Viviane. E a tia dela era a Tônia Carreiro, né? E a Tônia Carreiro, o Cesso, inventou um papel para ela, né? Ela apareceu como a cunhada da pola, chamava Cecily E ela tinha ali um negócio de casal da terceira idade ali com o Rubens de Falco, né? <laughs> doutor Mário, que era o pai da Lucélia Santos, a Júlia. Uhum. nossa, essa, essa novela era muito bonita, assim, era muito legal. E tinha um personagem que me chamava muita atenção, que era a Beth Coelho que fazia. Ela se vestia de homem para fazer coisas que as mulheres, entre aspas, não deveriam fazer, né? Então o nome dela de homem era Fabrício. Uhum. E aí ela ela lutava pela abolição dos escravos se eu não me engano, escrevia em jornal, uma coisa assim, uhum. né? Tinha uma vida ativa de homem, as, que as mulher, a, para as mulheres não era permitido. E até na abertura ela passava usando aquelas bicicletas de uma roda gigantesca e outra pequenininha, né? Ela Sim. passava pedalando assim, vestida de menino. E ela era muito amiga, muito próxima do personagem do Rubens Caribé, que chamava Ricardo, se eu não estou enganado, que era o irmão do do Lúcio que era o Tarcizinho, né, e tinham três irmãos, né, o Tarcizinho, o Rubens de Caribé e a Flávia Monteiro, os três filhos da Lucinha Lins e do Jaime Periá, a Helena e o Carlos. E aí, a Bete Coelho e o menino, eles tinham uma coisa assim, meio as filhas da mãe, a Re... o Genequim e a Cláudia Gimenez, uhum. ele tinha uma atração, né, então, havia um negócio ali, né, ele, é, depois ele descobre que é, é mulher e tal, não sei o quê, mas aí vê que sou gay, não sou gay, né? Então, eu tô gostando do meu amigo aqui e tal. Era muito legal isso. E eu achava, achava muito interessante aquela proposta da, daquela personagem, né? Porque eu entendia que era uma mulher que se vestia de homem. Ela não era, não era homossexual, não tinha nenhum problema uhum. se ela fosse, inclusive, mas ela não, ela, ela é heterossexual. Só que ela era obrigada a recorrer àquele expediente para não ficar reservada a um lugar de esposa e mãe, né? Então era muito bacana. E a Beth Coelho é muito boa atriz. Maravilhosa, a Beth Coelho sei. é muito boa atriz. Quando eu conheço. Boa apresentadora também. Boa apresentadora também? Ela apresentou o Terra 2. Ah, lembra? sim! Da TV Cultura. É, é, um que também teve a Maria Fernanda Cândido, né? É. Depois a Beth fez, né? Isso. Isso, isso, com o doutor, me fugiu o nome dele completamente eu agora eu esqueci assim, também, <laughs> mas mas é um bom doutor Sim, sim, é, é. e aí o, o... eu falei pra Beth Coelho, nossa eu gosto de você desde que eu assisti Adelaide lá no Éramos Seis E o Fabrício do Sangue de Meu Sangue, eu falei, mas você não tem idade para ter visto isso <risos> Tem <risos> Eu acho muito bom tem. quando as pessoas falam pra mim, você não tem idade para ter visto isso Quantos anos você tem? Todo mundo pergunta isso mesmo, quantos é, anos você é, tem? Assim. O Sim. Juca de Oliveira me perguntou isso também quando eu conheço. Uh, gosto muito de você, Juca, né? E tal, não sei o quê. Porque eu, eu comecei a gostar, né? Quando eu assisti As Pupilas do Senhor Reitor, Sim. né? E também Fera Ferida. Eu, eu já tava na escola, assisti Fera Ferida. Ele, mas você tem idade para ter visto Fera Sim. Ferida? E, e foi, não, eu também assisti. O Edisto, Os Ossos do Barão Zoiver. Ah, você não viu Os Ossos do Barão? <laughs> eu, falei, vi. eu não vi a do Lima Duarte, mas a sua eu vi. Sim. Aí ele, ah, aí começou a me contar umas coisas. Você sabe que aquela novela a gente começou a gravar antes e tal, não sei o quê. E o Durst, e legal, muito legal. E muito bem, falamos do SBT. É... Eu falei as minhas que eu achei, não. Não, não falei, né? Do SBT... Eu tô empolgado aqui não falei, mas o... o... <laughs> não, não, a gente... Você até falou ah, Camila, é, falei, pode, falei, poderia, falei, falei. a Camila... É, falei, falei. Poderia Camila, Maria Isabel... Tem uma então... outra aí que eu acho que é, eu colocaria bem legal. Eu, eu gostei, quando passou na primeira vez, Mundo de Férias. Ah, Mundo de Férias. Tem a Joseline, vilã, queimou o próprio filho na banheira. Meu pai. Enfim, é um pouco pesada pra tarde, sim, mas eu acho que é, Valeria rever de novo. Ah, mas hoje o SBT não passa mais uma novela dessa. Não passa mais. Eu, eu acho que não, não é bem a filosofia aí da mais, TV é. da família brasileira <laughs> aí. É, essa... é. <laughs> Capaz de vir uma enésima Reprise do Carrossel aí, né? Ou não. Mas pra cortar 100 capítulos mas... antes de novo? Um dia. Ah, ô <laughs> oh, meu pai. Não, e pularam. Não editaram o, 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 o vácuo não. Pularam. Sim e a primeira vez não atingiu os índices é, pela... esperados por esta emissora. P pela emissora é. A partir de segunda-feira Neila Medeiros, a única capaz de derrotar da Atena. Nem, é. <laughs> Nem ela foi, ela. E a Neila Medeiros é tão boa. Eu Neila gosto Medeiros, dela, eu também. gosto dela. Ela é muito segura assim para fazer o um jornal, é muito simpática, é bonita, é, é agradável assim o um jornal com ela. Mas é, Infelizmente. Foi jogada ali naquele projeto, ali naquele momento, e não deu certo Aquele horário, enfim. É, muito bem. Agora vamos para o nosso projeto Fragmentos. Antes Ai. do resgate hein, de Ai. tudo. Não, resgate dá para falar rapidinho. Resgate: nós podemos ter aí expectativa em torno de coisas que não vieram ainda, claro, hum. né? e que não tem data. A única coisa que tem data é o espigão. Né, que o Eric Bretas disse que perto dos 50 anos da própria estreia da novela, então é a última data de março ou a primeira data de abril, possivelmente, Sim. até porque a novela estreou de primeiro de abril, né? Se eu não me uhum. engano, primeiro de abril de 74. Eu não lembro esse ano se primeiro de abril é segunda. Não podia calhar, inclusive. É... Resgate tem esse ano tem é... queridos amigos, tem beleza pura, né? E a gente pode esperar o que não veio ainda. Sim. O dono do mundo. Água viva, rainha da sucata. Estou ah, né? querendo muito a água viva, né? né? Querendo muito. Dono do mundo, água viva, rainha da sucata. É... E aí, no decorrer do ano, vai ter as que estão em exibição no Viva, né? Que é o direito de amar. Direito de amar. Andando nas nuvens, andando né? Nas nuvens. a moça, 2006, né? né? Sim. É, assim, a moça de 2006 não tem no Globoplay ainda. Não, ainda não a primeira tem é muito bonita e essa segunda também é. é na sua essência é a mesma coisa né tem coisas diferentes inclusive uhum. é, até antes da nossa da nossa hoje fizemos uma gravação aqui de outra coisa antes da gravação conversávamos assim ah é... aqui aqui eu com o nosso Thiago da Monte Content que produz aqui os nossos conteúdos né a gente conversando né? inclusive uhum. é injusto falar que essas novelas do Benedito não tem texto novo muito do original é mantido, sim, porque são novelas de interior, são novelas de época, são novelas, não tem o que mexer. Uhum. Mas as filhas dele, elas criaram coisas. Tanto é que esses capítulos são maiores que os originais e são mais capítulos que as primeiras versões. Pode não ser muitos, é 15 a mais, 20, uma semana, mas tem mais, né? Sim, a moça de 2006, se eu não me engano, são 185 capítulos. E a primeira tem duas semanas menos do que isso. Então você já vê que há uma diferença. Né? Você alonga cenas que vão levar aos mesmos acontecimentos, você cria novas que não interfiram naquilo, mas com os mesmos personagens que já existem. Uhum. Né? Elas criam, sim, criaram, né, pelo menos. É uma maldade falar que ah, é copia e cola. É, meu pedacinho de chão não é um copia e cola, é uma história é. totalmente nova. Sim, é uma brincadeira. Que... Ah, tem é? quem faz de brincadeira, que é um copia e cola, também não vou jogar todo mundo no fogo, né? Sim. Mas, mas tem quem faz de maldade. Sim. Né? Então, muito bem. E aí você tem outras novelas que estão faltando e que a gente tem esperança de que seja um resgate, né? Que é, é Tranças e Caretas, é, Louco Amor, né? Benedito tem o Paraíso. Paraíso, 2009, de 2009. Sim. E a primeira também. Uhum. Feijão Maravilha. Né, Marrom Glacê. O Astro. O Astro. O Astro é, e Jogo aí estão, da Vida. Jogo da Vida, que, enfim, né, já era até para ter entrado no Viva e tal, então. Né? Deve estar inteira, né? A gente supõe, Tomada. né? Ou se tiver faltando eu... um capítulo, pra... não, eu vou tem, assistir da mesma não forma. Não tem problema, né? Faltando exatamente. um, dois, cinco capítulos, o importante é que ela vai estar tá lá. Exatamente. Pra poder rever. Não, não interfere em nada. Imagina que é isso. A gente perde tantos mais do que um aí pela vida fora? Porque estuda, porque trabalha, Sim. porque namora, porque... e vai reclamar porque não tem no Globoplay? Numa própria reprise, exemplo, é, é reprisada ali à tarde. Então, tem coisas que são tipo, dois, três, cinco capítulos são suprimidos ali você nem percebe. É. Tudo bem, é uma reprise, eu entendo que é uma reprise, mas tem ali à tarde, tem, tem coisas que você assiste, tipo, aí você vai, assistir, mas você vai entender a história, você não vai perder o conteúdo da, é. da novela. Exatamente, porque a novela tem muita coisa, a gente sabe que se cortar não prejudica. Sim. Você tá ali no dia a dia, tá, não sei o que, ok, você vai levando. Agora, numa reprise, né, é legal ver a reprise integral? Sim. Sim. Mas... Uma coisa como o Vale a Pena Ver de Novo, eu entendo perfeitamente que corte. E uma que precisa ser... É, ele vai se adaptando conforme a grade também, né? Sim, do, é. Os acontecimentos do dia também, né? É, mas aí já é, é, Aquela coisa da grade é um pouco falácia, né? Porque é. <laughs> eu posso não cortar a novela e só vou deixando ela mais semanas, né? Sim. Até porque se ela tá indo bem... Mas claro, você tem que adaptar. Às vezes você... Você, por qualquer motivo, tem um planejamento, isso é, isso é importante falar, uhum. né? A gente brinca assim e tal, mas às vezes tem um planejamento que ela tem que acabar no dia X. Então, você precisa cortar coisas, porque hoje teve um plantão, aí aconteceu uma desgraça qualquer, e aí a novela ia ter uma hora e meia, só vai ter 40 minutos. Né? Isso acontece, claro. Sim, eu lembro de, na, na reprise de Avenida Brasil, todo mundo em polvorosa, porque aconteceu alguma, algum plantão. E não exibiram o congelamento. Foi o único capítulo só que não teve congelamento. Eles tiveram que interromper a novela ali. Não voltou mais? Eu acho que, se eu não me engano, não voltou mais. Nossa, cadê o gancho? Cadê o gancho? E geralmente, claro, vale a pena não reprisa os ganchos depois. Acho que de Avenida Brasil. É, eles mantiveram as novelas que têm gancho, né? E tanto que eles adaptaram ganchos novos, né? É, é, assim, é às vezes se conserva o gancho. Congelamento, mas mas né? o, o, o efeito Sim, do final é. do capítulo, né? Isso, é. Eu lembro que o nosso o nosso José Vitor Hack, né? Com quem temos bastante contato aí há bastante Sim. tempo. Um abraço para o José Vitor Hack. É, que é muito pedido, inclusive a participar. Que ele participa um dia, gente. É só ele poder. Marques, ele já é só... participou aqui já também? O Fábio? Sim, Fábio não. Marquês, ele... Não, mas ele vai vir. Ele Precisa vai vir também. porque o Fábio tá aqui perto da gente, né? Então, o Fábio pode. Esses queridos, é. né? Janove também, o Pedro Janove. Sim, eu acho que não é o nome sim. dele, não, mas não, é o é, Pedro, é... né? <laughs> é, não, não é mais, mas claro, como não? É... Eu lamento muito não poder trazer o Neto, né? Puxa, ah, o Neto. Ouviu, neto é uma perda do Ida. Sentido, assim. É, o Neto eu não vou nem me alongar muito uhum. porque no outro dia eu fui falar do neto aqui quando ele morreu, quase chorei aí gravando aí e tal, chorasse também não era vergonha nenhuma, mas enfim é, é... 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 muito bem o José <laughs> o José, meu... é... José Vitor Hack ele eu lembro que eu escrevi assim, bom agora vão reprisar a Avenida Brasil e levei na cara, né porque, não dele mas né? <laughs> levei assim pela cara o, o... a contradição daquilo que eu tava falando, né? Que eu falei assim: bom, é que ninguém. Uma coisa assim: que ninguém espere que essa reprise de Avenida Brasil vai conservar o efeito, o congelamento. Uhum. Porque isso não é mantido nas reprises do Vale a Pena Sim. Ver de Novo. Então, isso né, a gente não deve contar com isso. E aí ele falou, mas por que não? E se eles editam, fazem novos, eles podem fazer novos. Pode não ser os, os mesmos os originais e tal, até porque senão a, a reprise dura o mesmo tempo da outra e tal, não sei o que, esse tipo de coisa. Mas por que eles não podem fazer novos? Aí eu falei, ah, não, eu acho isso muito pouco provável, né? E tal, não sei o que. A, a, eu Acho que foi assim, ia estrear amanhã, sei lá. A bendita da novela estreou e com os congelamentos. Sim. Aí eu, eu, eu fui lá comentar, né? Eu falei: olha só, eu, eu não lembro quem comentou primeiro. Se foi, acho que não foi ele, que não é do feitiço dele. E aí, Fábio, você viu? Não, não, acho que fui eu que fui lá. Falou: olha aí, David, você <laughs> estava certo. Tá? Acho que foi isso. Não lembro mais, realmente. Mas eu, né? É, é porque assim, nada ele ele considerou que poderia ter. Tá? Mas por que não? Pode ter não e tal. Mas nada levava a crer com muita porcentagem de ir o segundo turno aí o negócio, entendeu? O que tivesse, porque ninguém mantinha, né, em a próxima vítima não tinha alvo quebrando vidro na cara de ninguém na reprise, muito pelo contrário né, eles fizeram uma coisa de, o jeito que o, o, a sonoplastia do gancho, eles usaram no encerramento, realização central globo e tal, uhum. né, aí, aí quebrava a tela como quebrava na própria abertura Sim. então para dar um gostinho, né mas não era na cara deles o gancho para amanhã. Enfim, a própria Gata Comeu também, né? Era a, sonoriza... a... a sonorização do intervalo, né? O encerramento, né? Sim, é, pois é. É... é. Geralmente sim, é. O... Eles não terminavam com a... o... o Kid cantando, é, né? Sim. É, sim. Era o instrumental da... da vinheta de intervalo. Isso, né? é. fizeram outra vinheta e tudo. Mas, mas eu achava muito curioso, que eu nunca tinha assistido a Gata Comeu, né? Aí, ele, quando eles reprisaram em 2001, que, ah, vídeo show, oferecimento, não sei o quê, sei lá, Yakult, né? Aí entrou a gata <laughs> comeu, né? Aí, sim. vale a pena ver, passou a vinheta, então. Aí vem a abertura. Eles não editaram o capítulo, né? Entrou a fita, zero lá de Nossa, 85. Lá. Nossa, aí entrou a vinheta do vale a pena ver de novo, e depois, Cristiane Torlone, Nuno Leal, mas passou a abertura. Rock Santeiro, não. Rock Santeiro passou um bloco pequeno, mas passou, né? Eu nunca vou esquecer isso. 11 de dezembro do ano 2000, né? Sim. É, imagina, Rock Santeiro, a novela da minha vida. Se eu cair bater a cabeça, eu esqueço meu nome, e eu não esqueço <laughs> de Rock Santeiro. Imagina aqui. E aí, o, o... tem um primeiro bloco, e aí o senhorzinho malta chega com os jornalistas na fazenda dele. Ó, é, esse aqui é o Terêncio, ele vai levar vocês para conhecer aí tudo, ó, até onde a vista alcança, tudo isso aí é terra minha. Aí ele chega em casa, tá o padre esperando ele, né? Padre Hipólito, boa tarde. Boa tarde, senhorzinho Malta. Fez boa viagem? Ah, assim, assim. Essa porcaria aí, quando toma um vento pelas fuças, caco vê que nem um cabrito. <risos> <risos> Mas o que, que o senhor está me esperando, padre? Com essa cara de quem ouviu um pecado cabeludo. Aí ele começa a dar risada, assim, e o padre não embarca, né? Aí ele fala <laughs> E desmancha. Aí ele fala, o assunto o senhor tem para tratar comigo é sério é padre? Muito sério, senhorzinho Malta. Muito sério. Aí daí vai para abertura. Foi assim no ano 2000, né? Sim. E eu achava, achava legal se entrasse a abertura, como entrou o Nagata, como eu, né? Assim, manter o capítulo original, bem, uhum. aquele, pelo menos aquele primeiro, já que era um padrão dos anos 80, Sim. né? Sim. Enfim. Uh, o resgate vem. Tem tido muitas surpresas, né? Moinhos de Vento, a Avenida, Avenida Paulista. Paulista putz, a Avenida Paulista, como eu indiquei aí nos melhores do ano, para mim foi o resgate do ano. Avenida Sim. Paulista. Tem Partido Alto, tem Elas por Elas. Pátria né? Minha. Pátria Minha. Mas, nossa, Avenida livre Paulista. Livre para voar também foi uma surpresa, Livre para voar também. Eu sempre pensei que livre para voar é vindo viva. Eu acho que eles colocaram mais também para atrair um público mesmo que estava esperando, né? Pra até mesmo para conhecer a plataforma mesmo. Olha, vou colocar ela aqui, ela é uma das preferidas, mas vocês têm um catálogo vasto aí também. É, não, Acompanhe. É, é tem, tem isso, mas também tem uma coisa. O Globoplay já está bem consolidado, né? global Globoplay, acho que é, a, é. Não a única, mas acho que é a plataforma que mais cresce, né? Em uhum. número de assinantes e tal. Então, assim, eu acho que. A, né, eles atraem você com o negócio de ter a novela antiga, uhum. não especificamente uma ou outra. Mas, claro, muita gente quer determinadas novelas, então eles fazem por onde você assinar isso. Sim. Você falou, faz sentido. Mas já tá bastante consolidado, né? A mesma coisa, locomotivas. eu, eh, Primeiro chegou no Globoplay, todo mundo tava esperando no Viva. Veio pro Viva, mas pro Viva Fest, né? Pois é, é, sem passar no Viva, Sim, Viva, passou é, no Viva Tá, tá aí no Viva Fest, é e... e gratuito né é, é é você faz sua conta lá bota teus dados Isso, lá é. e tal mas assim eu acho que locomotivas você vai assistindo ali todo de um capítulo eu acho que é melhor agora na maratona locomotivas dependendo do perfil opa dependendo <laughs> do perfil do público locomotivas é uma novela que dá uma dá uma uma cansada, assim. Tá? Porque Locomotivas... Locomotivas não tem uma grandissíssima história, né? Uhum. E aí não é um defeito do Cassiano. É um estilo dele que deu muito certo, fez muito sucesso. Tá? Mas Locomotivas jamais renderia uma novela de hoje. Você teria que juntar com outra e ainda criar toda uma terceira novela para fazer uma novela de hoje. Uhum. Né? Locomotivas tem aqueles personagens ali, são pouquíssimos núcleos. Né? Eles podem integrar uma outra novela. Sim. Mas não dá para você fazer é, o que o pessoal brinca, copia e cola. Não dá para você fazer e cola e locomotivas uma é novela de hoje, não dá. Locomotivas são a, os desavenças românticas deles lá e eu preciso te esquecer e ter que seguir sem pensar em você. Uh, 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 Daria um núcleo uh, secundário né? só de uma novela. Pois é. Ah, enfim. É, é... E você fala isso para um fã da Locomotivas, a pessoa fica a pé da vida. Não é assim, né? Não é bem assim. <laughs> então... não, veja bem, veja bem. né? Não é bem assim. Anjo Mal. A Adelaide penou para fazer Anjo Mal, porque ela pegou personagens do Cassiano, não aproveitou todos, inclusive, porque ela não viu motivo para isso. A novela era dela, ela fez do jeito que ela achou melhor, hum. e ela criou muitas e muitas coisas. É? E tem personagens e... que ela fez junção também né? de dois três é. Né? E um é. Fó, né é e uma das melhores coisas de Anjo Mal da, da Adelaide tem efetivamente a cara dela o estilão dela o jeito dela que é o Mauro Mendonça o Rui Novais que não tem nada a ver com o Rui Novais do Jaime Barcelos da versão original né o Rui Novais da Adelaide é uma pessoa completamente fora de qualquer conceito de moralidade, de lealdade. Né? É, é maravilhoso. E que bom que ela teve o Mauro Mendonça para fazer esse papel. Agora, fragmentos. Vamos lá. Ai, tô o um assunto forte aí, hein? É, fragmentos. Fragmentos. Deixa eu só dar uma olhada aqui. Não deu muito bem. É... Então... Fragmentos. É, temos quatro novelas iniciais, né? O Rebu, Estúpido Cupido, Chega Mais e Coração Alado. Quais podem ser as outras 24 novelas? Yes. Levando em conta uh, tudo que foi conversado, aí, né? É, tudo que se sabe de que houve descarte, houve uhum. perdas, enfim, né? Sim. Não havia o pensamento de hoje de preservar para usar de novo, não havia isso. Então no chute, né? Aí depois eu vou, eu vou assistir esse vídeo Sim, de novo é. para ver se eu, né? Vamos dizer, é. se eu acertei. Que fique claro que é uma hipótese, né? <laughs> Exato. Pode ter que novelas que nós iremos citar agora estejam aí na íntegra. Exato. É baseado é. em pouco material que surge. Sim, é. é baseado em, em elementos concretos, porém dentro de uma realidade restrita, né? Sim. Muito bem. Uh, as outras 24, eu diria que... Uma rosa com amor. Carinhoso. Uh, Corrida do ouro. Vai ter uma hora que vai sair da ordem. Né? Okay. É, Bravo. Uh, sem lenço, sem documento. Gina. A sombra dos laranjais. É, Olhai os Lírios do Campo. Marina. Memórias de Amor. Já são dez. Sim. Tem Nina também, né? Nina. Gostaria de dizer que não, mas enfim. Sinal de Alerta. O Pulo do Gato. Uh... Gina. É, a Gina já citou já. Já citei, Gina? Já sei, já. Então tira uma. É. É... Olhares do campo. Eu já citei. Olhar os treinos tem. Terras do Sem Fim. Sim. O Homem Proibido. Voltei pra você. É... É... Vou falar fora de ordem, né? não tenho certeza. Escalada. Hum. Eu gostaria que ela estivesse na íntegra. Escalada parece gostaria, que tá. É, gostaria muito. Escalada parece que tá. Se não tá na íntegra, deve estar tá faltando pouca coisa. É, acho que é suficiente para entrar em resgate. Sim. É, que mais desse desse essa viradinha assim come... ah claro eu acredito que uma das 28 novelas é o amor é nosso eu tenho fé Sim. É... eu tenho fé é que seja um capítulo é um tenho capítulo fé. eu acho que dois no caso dois se ela entrar em fragmentos eles lançam dois né? a não ser que o amor é nosso venha como exceção né Sim. É... que mais desse tempo Dessa é, época. De que na Pra Lua? De, não, de que para Pra Lua deve ter, que inteira. Inteira. É, uhum. deve ter até inteira. Deve ter até inteira. Quantas já falei? 17. Então é. faltam 7. <laughs> faltam 7. Então as 7 que faltam, é, que eu, eu, eu acredito que realmente possa estar em fragmentos. Champagne? champagne. champagne. Pode estar na íntegra, não tá não? não, acho que pelo menos uma versão internacional. Mas Saramandaia, não acho que exista fora de fragmentos. E eu espero estar errado, tá, gente? A respeito de, de várias dessas, ou se não de todas mesmo. Que bom que estivesse muito mais preservado. É que a gente sabe diante de uma realidade de disponibilidade. Sol de verão, né? a gente não citou também. Sol de verão entra, né? Então, 19 já. 20. Você acha que Casarão tá. Tá na íntegra ou existe alguma coisa também? Há motivos para acreditar que sim, digamos é. assim. Não direi quais. <risos> <risos> ai, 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 Tomara. Estão 20. Ai, sim. É... Qual mais está faltando que a gente. Ah, o. o... Te contei. É... Pecado Rasgado. Lembrando que fragmentos vai até 20 capítulos possíveis, né? Sim. Então, por isso que eu tô citando essas. Uhum. Mas. Se tiver inteira, tanto melhor. É... a Flor E acho que só falta uma. Eu não parei para contar perdi a conta aqui. Mas <laughs> com 24 vagas, por assim dizer, eu acho que. Um... Nossa, mas você já lembrou 23 assim, de cabeça, é muita coisa. É muita <laughs> não, coisa. Não, mas é que é que é que por essa época, assim, né? Ah, claro, os gigantes, né? Os gigantes. Acho que é por aí. Gente. Bem lembrado. Bem lembrado. <laughs> bem, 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 lembrado. Muito bem lembrado. <laughs> agora, agora pelo adiantado da hora, no viva, o nosso do seco, um abraço para o do seco. Ele algum tempo atrás publicou considerações, palpites e tal sobre 2024, né? Então, eu lembro que a novela para o lugar de América. Ele pensa em algo como duas caras, uhum. celebridade ou belíssima? Acho que é por aí mesmo, né? Sim. Acho que é celebridade. É, eu, eu acho que. É, é, eu acho que ela está mais encaminhada. Eu acho. Hum. Se, ou. ou é porque acho que agora vai quebrar. Se eu não me engano, é belíssima é, que teve a. Mer originalmente foi América e é belíssima, né? Isso, é. Se fossem seguir se a ordem original. É, porque se vem a senhora do destino, não viva, América. É. Se eles quiserem manter a sequência, aí vem é. belíssima. É, aí vem belíssima. Mas acho que eles não ligam muito pra isso, né? É. Porque. É um, né? é um acaso, É um acaso. É. É. Houve Brag Chicks saçaricando, né? Houve umas coisas assim, mas é totalmente. É... Para o horário de. de... Três e meia, mais ou menos, né? É, não, é do, do horário do Maneco. Horário ah, do Maneco. Sim. <laughs> Meio dia, é, 45. Diz o du, du viver a vida. Acredito. Acredito. É? O Du, vamos dizer assim, ele aposta em viver sim. a vida, né? Estou pegando aqui uns palpites dele para gente discutir aqui, já que o Du não pode ver de corpo presente, né? Já está aqui conosco. Mas ele fez esses palpites, então... Uh... E você diria outra no horário do Maneco, não? Sim. Uh... Olha, se estiver se na íntegra, que a gente acabou de falar sobre resgate e tudo mais, Maria, Maria. Maria, Maria. Se ela estiver na íntegra, eu gostaria de, de assistir ela nesse Sim. horário do Maneco. Sim. É, eu gostaria também, mas eu não sei se faz a cabeça do povo. É, e, e também não sabemos se. Pode ser que entre como fragmentos no, no Play né? É, é. né? Vai que Maria Maria seja uma dessas, enquanto outra tá em condições de ser resgate, Sei, enfim. É. Né? As que eu não falei aí dos anos 80, Ciranda de Pedra, tranças e caretas, de é, corpo a corpo, louco amor, final feliz. Isso tudo eu acho que pelo menos a versão internacional deve ter jeito de uhum, né? Sim. Como o Vereda Tropical, por exemplo. É... Agora, no lugar de Andando nas Nuvens, né, que é a novela do almoço, eu acho que a questão é continuar por essa linha, né? Sim. Então, é uma Vila Madalena. Um Anjo Caiu do Céu. Um Anjo Caiu do Céu. O... Até Três Irmãs, eu acho que cabe nesse horário. Três Irmãs? Ah, mas é. aí tem que envelhecer mais, que é pessoal desculpar pela antiguidade, <laughs> né? Porque Sim. senão vão lá fazer protesto lá na porta, <laughs> lá do. Né? Com pecado capital, já torraram tanto a paciência? Olha, para quem, quem pede sete pecados, né? Pessoal, o pessoal, Puts, é, não, o pessoal pede sete pecados no Viva, né? É muito bem falado, pois é. Se passa sete pecados, <laughs> tem que passar três irmãs. Exatamente. Tem que passar pecado capital? Eu diria mais: se passou o sexo dos anjos, tem que passar pecado capital e três irmãs. Sim. Né? É isso mesmo. Tem que passar. Eu, se passou amor com amor, se paga, tem que passar. E. Muito bem. Aí. O horário de duas e quarenta, né? Nós temos direito de amar. E depois? Caramba, não sei se eles vão seguir essa linha. Eu gostaria de assistir uma novela dos anos 90, Tipo, Gente Fina. Essas novelas que são mais esquecidinhas, né? Eu gostaria, mas eu gostaria Pico que... Preto. Eu gostaria que parasse pra essa novela das seis um pouco. Sim. <laughs> o pessoal tá pedindo muito cara e coroa. Não... Que quase entrou um tempo Sim. atrás aí, né? Pode ser que agora venha, né? Quase entrou. É... Eu lembro que. Tô torcendo bastante. Eu lembro que eu até me diverti na época por ela não ter entrado, mas é por motivos particulares. Sim. É... É... Sim. Ai, ai. Ô, é... oh, louco. E eu nem lembro qual foi a novela que acabou entrando, inclusive. Que Cara e Coroa foi cancelada e entrou uma outra que eu não lembro qual foi agora. Realmente não lembro. Ah, são muitas novelas, né? O no Cabocla, Chocolate com Pimenta. Chocolate com Pimenta. A Viagem. Não, A Viagem. A Viagem. A segunda reprise do Viva de A Viagem. Isso mesmo. É... Se eu não estou enganado. Uh, eu gostar, gostaria, eu acho que, por lugar de direito de amar, eu acho que vem outra novela, assim, nessa linha antiga, né, e, não sei, nós temos umas opções interessantes, né, tem, tem corpo a corpo, tem o próprio louco amor, eu não me espantaria, né, é... Final feliz que é um milagre que não tenha passado ainda se ela tiver em condições disso hipertensão, hipertensão né sim. É, hipertensão vamos vendo que, né volto a dizer se passar o sexo dos anjos que é menos solicitada Aclamada, digamos né? assim do uhum. que né então hipertensão agora horário de de ir sem a moça aí talvez eles se mantenham nos anos 2000, mil né três e meia Poxa vida é eu gostaria de ver Patreia minha, nesse horário. Patreia minha. Eu acho que ca ca caberia bem ali também, esse horário. Patreia é minha. Das e meia. É em torno das três e meia, mais ou menos. É, Porque por ele ali. Oscila é. muito, de depende do. É. De cada capítulo, de cada época também, né? Porque é. cada novela essa, tem um tempo essa, de duração, né? Essa faixa, né? Ali? Isso, Isso é. é. Bom. Pra substituir uh, sim, a moça, já que eles apostaram primeiro num remake, cuja versão original o canal também já passou. É? E já passaram Cabocla, já passaram assim a moça. Não me espantaria se passasse Paraíso. né? Não me espantaria. Seria muito bom. Sim, seria, seria muito, bom, muito bom. bom. Mas eu acho que eles vão eles vão umas novelas assim: Paraíso, Como uma Onda, uh, Ciranda de Pedra. A própria Cabocla 79 também se destacou. Cabocla de 79. Né? Você pode inverter a, a equação e passar a original agora. Já teve o remake, claro, por que não? É. Né? E isso considerando que eles não passem novelas que já passaram, né? Porque pelo meio do caminho aí pode entrar, por que não? Sim. Né? Muito me espanta que eles nunca mais tenham pensado em passar 4x4, Barriga de Aluguel, essas novelas dos primeiros tempos, né? Enfim. E eu acho que fechamos, né? Porque 3h30, depois é o horário mexicano... É horário é, mexicano não, maliação, horário internacional. Né? Né? Sim, é, né? tem, tem horário da Malhação é. também, que aí... Ai, é na a ordem. gente tem que especular, é. Já, já é a temporada seguinte é. que vem, Opa. né? é, Malhação já é a temporada a tá seguinte. Hoje eu, tô, é. não, mas eu eu tô, também, Eu também, eu bati aqui várias eu, vezes. Eu não sou italiano, mas eu sento a mão nessas coisas aqui. Tá quando coisa eu lá. espalho, ninguém me junta, né? É. É. <laughs> que beleza! É? Então... É, olha, quando eu espalho, me espalho, Ninguém me ninguém junta. Ah, é. ô louco. Boa lembrança, ainda Poderia Maria, também. Sim, poderia também entrar no Viva também. Sim. Poderia reprisar no Viva na tarde. <laughs> Boa pedida. Deus nos acuda. Quero Sim. muito. Quero muito. Deus nos acuda é uma novela muito legal. Nossa, eu assisti. Quando, ah, não vale a pena. Vale Nossa, a pena. Me apaixonei. É. Me apaixonei. É e eles faziam boa. uns capítulos grandes. Era muito Sim. bom. Foi cortada e tal, mas deu para pegar bem. Eu não conhecia a Dona Armênia de Rainha da Sucata, mas. Claro, conheci por causa do video show e tudo mais. Mas me apaixonei instantaneamente por Dona Armênia. Então eu entendia. Né? Hum. Enfim. É... Claro, tem essas referências à Rainha da Sucata. Só que depois você pesquisando você entende. Claro. Então, claro né? Não, né? É, mas eu acho que é uma boa pedida também e ela é muito boa e ela é muito boa. Eu tenho muita vontade de ver ela na íntegra. Sim. É... Que ela deve ser melhor ainda. Sim, é o resultado. Assim, é, o Silvio queria seguir por um outro caminho, acabou, né? Acabou dedicando, puxando mais a comédia e tal. Embora tivesse organização criminosa lá o Leão, né? E uhum. tudo. Mas a, mas a Uh, vale, vale ver a novela vale, vale. e essas outras todas, perigosas peruas entendeu? Uh, olho no olho, não sei, olho no olho é meio satanista, né olho <laughs> no olho é meio complicado, mas enfim <laughs> Glauber Ribeiro Glauber Ribeiro, que vocês nas redes devem conhecer por Glauber Robert Sim. não é verdade? <laughs> é. É, obrigado pela sua presença Opa, oh, tá vida, mais uma vez eu que agradeço e e é sempre bom falar de novela, de uma coisa que a gente ama, gosta. Tá, que, tá que eu falo que meu coração é noveleiro. Então, ah, claro. É, é isso, a gente transpira novela, a gente soa <laughs> é, é muito bom, é muito bom. Muito bom. Adoro, é, é sempre bom conversar com quem gosta de televisão Sim. e de novelas também. Sim, não, é sempre muito bom porque a pessoa entende a sua paixão, entende o raciocínio que você está desenvolvendo. Ali e é tudo fantástico. é referência. E tudo é, tudo Não, é referência. Você está falando aqui, nem você falou da Maria Escandalosa, né? Tá, então, veja bem. É, é, existem as, as preferências, né? Que são paixões que calam fundo ao nosso coração, né, gente? E vocês que nos assistem e nós que estamos aqui, somos Sim. todos noveleiros do Meu Brasil, né? Sim, é. ó. Olha, Coraçãozinho, é... como as pessoas acham você nas redes, Glauber? É, vocês vão me encontrar no Instagram, GlauberROB, que é de Robert, né? Isso. Tá bom? sigam lá, mandem é, mensagens, enfim, bom, tudo. Enfim, gente, estudantes, estou caminhando, mas. Manda mensagem, mandem mas, mimos. É, mandem, mandem mimos! Mas, <laughs> gente, podem, podem chamar lá para conversar sobre novela. Pro... É, é, o, é o meu assunto preferido. Novela. Pode chamar que a gente discute novela, conversa e tamo aí. Maravilha. Eu agradeço a você que esteve conosco até agora, né, em, né, nem, nem mais é bom, né? Em <laughs> mais uma edição do Ligados na TV, podcast do Observatório da TV. Estamos aqui todas as semanas. Assista também aos outros conteúdos do canal. Se você tiver caído aqui no podcast por um acaso, não conhece o canal, tá bom? Segunda-feira, In Memoriam. Terça-feira, Por Onde Anda. Quarta-feira, Curiosidades da TV. Quinta-feira, TBT da TV. Sexta-feira, Vale a Pena. Sobre o universo da nossa TV e da telenovela. E temos também Fábio Costa Entrevista com gente que faz o negócio. Jornalistas, críticos. Autores, pesquisadores, diretores, atores, vamos trazendo todos que possam contribuir para a gente entender mais e melhor sobre esse assunto que nos apaixona. Boa noite, obrigado, um abraço. Tchau!